tudo a postos para mais uma corrida Sporting. Pelo segundo ano consecutivo, os Leões organizaram uma jornada dedicada ao atletismo. Estes são os momentos antes das provas dos mais pequenos. Crianças dos 5 aos 11 anos participaram na corrida Jubas. A mascote do Sporting deu nome mais uma vez às corridas dos mais pequenos. Muitos miúdos, distribuídos por três categorias, as estrelas Francis Obiquello e também Naide Gomes voltaram a apadrinhar esta iniciativa com distâncias variadas consoante as idades dos mini-atletas. Os bambis entre os 5 e os 6 anos correram 300 metros e puderam ser acompanhados por um adulto. Os pais incentivavam os filhos, puderam acompanhar os mais pequenos em direção ao interior do estádio. A meta estava já ali à vista, o Jubas dava uma força para estes metros finais. Não ganhou um, ganharam todos. Ainda que alguns obstáculos tivessem sido mais traiçoeiros nesta manhã de grande convívio a despertar para a atividade física. Quanto mais velhos, maior a distância a percorrer, mas a mesma vontade de alcançar o relvado do estádio de Alvalade. Estes são os Benjamins A, dos 7 aos 9 anos, fizeram 500 metros. E agora, os mais velhos entre os mais novos, os Benjamins B. Crianças dos 10 aos 11 anos iam participar com 700 metros pela frente. Esta é a imagem que mostra a garra de Juliana Guerreiro, uma mini-atleta que, à semelhança do ano passado, veio de Faro para mostrar que tem potencial e um longo percurso nesta modalidade, se quiser e tiver também condições para chegar à competição. Aqui é apenas a brincar, mas pelas indicações que esta mini-atleta já dá, é de prever grandes potencialidades para a Algarvia. Mas na corrida Jubas, como já disse, todos têm a ganhar de uma ou outra maneira. Eu sou do Sporting e eu adoro o Sporting. E agora voltamos para fora do estádio, com mais de 5 mil pessoas danadinhas para entrar nos 10 km da Corrida Sporting. Cresceu este ano o número de inscritos relativamente à primeira edição deste evento. Homens, mulheres, novos e menos novos, todos vieram participar numa manhã diferente, pintada a verde e branco, com benfiquistas e até alguns esportistas à mistura. Afinal, tudo isto é atletismo, uma modalidade para todos que não escolhe idades. Olha, Marinho, olha! Olá! Sporting maior, não é? Epa, então, como é que é, mãe? Mãe? E olha aqui o Sporting. Vim cá apoiar, vou dar tudo de partida, vemos a meta, apoiar todos os sportingistas que vieram cá e não só. Infelizmente não posso correr, como todos sabem, estou a recuperar de uma lesão, por isso vim cá apoiar, que é também é fundamental. Sempre, somos importantes. Eu acho que a estrutura da gente que eu estou aqui, já estamos a apoiar, como ele acaba de dizer, é a nossa futebol. Precisamos, nesse momento que o futebol está um bocado baixo, e precisamos de mais apoio da esportinguista. E eu acho que nós estamos muito contentes com essa atividade. Já temos mais gente, ano passado temos menos. Hoje temos muita gente, crianças, jovens, deficientes. É uma coisa espetacular. Foi a segunda edição da Corrida Sporting, com várias modalidades aqui representadas, as modalidades do clube e não só. Também Manuel Silva, medalha de prata nos Jogos Olímpicos de Londres, também veio aqui
correr. Sim, estas águas fazem-se, praticam-se de maneira diferente. Aqui pratica-se a correr, coisa que eu não estou muito habituado. Mas 10 km é pouco. Sim, 10 km faz-se bem, não é por aí além, não é uma maratona, são 10 km. Já cheguei a fazer 10 km em treinos na canoagem a correr, por isso mesmo acho que os vou fazer à vontade. Uma experiência diferente neste mar de gente, não seria ele o único do remo, também iam participar Pedro Fraga e Nuno Mendes. Carla Rocha venceu em 2011 a corrida feminina. A concorrência este ano é muito mais forte, tenho adversárias como a Catarina Ribeiro, Sila Machado, Sandra Teixeira. Acho que vai ser uma corrida bastante complicada, mas também ao mesmo tempo vai ser, como disse ano passado, fantástico, porque é apoio durante a prova inteira e isso é bastante importante para nós. Alguns dirigentes do Sporting vieram também eles fazer uma perninha neste domingo matinal, aproveitar para exercitar o físico, dando exemplo à massa associativa, e havia outros que vinham exatamente para ganhar. Eu vou tentar vencer, repetir a vitória do ano passado, mas vai ser um bocado complicado, porque tenho um adversário muito forte, que é o Rui Silva, e tenho outro adversário, que é também o Ricardo Mateus. Vou tentar fazer o meu melhor. Rui Silva, segundo classificado o ano passado, era também um nome a ter em conta para esta segunda edição da Corrida Sporting, que tinha partida junto à clínica CUF Alvalade, com os corredores alinhados em blocos de saída criados de acordo com o desempenho de cada um, ou seja, consoante as capacidades reveladas sobre o tempo estimado para concluir esta prova. Havia o escalão menos 50 minutos, menos 60 e mais de 60 minutos. Muitas pernas para correr esta segunda Corrida Sporting. 5.400 inscritos, mais de 1.100 do que no ano passado. Marca relevante que confere a esta prova um ótimo estatuto, atendendo que foi apenas a segunda edição. Saíram naturalmente na frente os atletas profissionais. Predominavam aqui as camisolas do Sporting, ou não estivéssemos na corrida organizada pelo clube em parceria com a HMS Sports. Durante estes primeiros instantes foi um jovem quem brilhou no grupo da frente, Guilherme Henriques, inscrito pelo Centro de Cultura e Desporto da Tranquilidade. É um habitué das provas de atletismo. Ele saiu com uma passada muito rápida. Pouco mais à frente teria de abandonar este ritmo, mas pelo menos deu-lhe a honra de surgir nestas imagens destacado, à frente momentaneamente de nomes consagrados do atletismo nacional. Depois, aí vinham eles, o grupo de elite que estava aqui para discutir a corrida. Durante vários minutos lá atrás ainda havia muita gente a sair deste local em direção ao trajeto, aos 10 km da prova. A corrida dirigia-se quase até ao Marquês de Pombal, depois regressava para terminar no interior do estádio. Merece aqui uma palavra também de destaque as pessoas com mobilidade reduzida, pessoas especiais que a Fundação Sporting trouxe para a corrida, apoiadas por vários voluntários. Eles aí estavam para sentir as emoções de um evento desta natureza, proporcionando-lhes um dia completamente diferente. É certo que não fariam o percurso na totalidade, mas só pelo facto de participarem era já uma vitória. Esta é a frente da corrida, neste momento com Luís Feiteira a destacar-se desta autêntica matilha de leões que seguia atrás do consagrado Luís Feiteira, a participar e de alguma maneira a voltar ao convívio com os seus antigos companheiros de equipa, uma vez que foi um atleta que durante vários anos representou o Sporting Clube de Portugal. Luís Feiteira, 39 anos, há pouco tempo viu nascer um projeto muito interessante no Conselho da Moita, uma escola de atletismo com o próprio nome. Na passada de Luís Feiteira, Carlos Silva, Rui Silva primeiro, depois Carlos Silva e Ricardo Val, atletas que já o ano passado tinham dominado também esta prova. Entrada no primeiro túnel, na zona do Campo Grande, com os quatro da frente já claramente destacados relativamente ao grupo perseguidor. Lá atrás, nestes primeiros grupos perseguidores, estava a frente de corrida feminina com Carla Salomé Rocha, Catarina Ribeiro, Ercília Machado e também Sandra Teixeira a correr de óculos, todas elas atletas do Sporting Clube de Portugal, mas a equipa feminina este ano com caras novas devido à extinção da secção de atletismo do Sporting de Braga. Neste caso, Catarina Ribeiro e Ercília Machado. I see is beautiful.
quase quase a atingir o meio da prova, o ponto de retorno com o Marquês de Pombal à vista, na Avenida Fontes Pereira de Melo. Rui Silva, Luís Feitar e Carlos Silva, os três primeiros, seguia na quarta posição Ricardo Val, ex-Sporting de Braga, este ano a correr já com as cores do Sporting, e logo depois a frente de corrida feminina com Carla Salomé Rocha, Ercília Machado e Catarina Ribeiro, as três primeiras, depois Sandra Teixeira. As diferenças aqui ainda pouco esbatidas entre a frente masculina e a feminina. O Duque de Saldanha, do alto do pedestal, assistia impávido e sereno à guerra entre estes dois primeiros, antigos companheiros de equipa. Reeditavam agora duelos travados noutras ocasiões. Então Luís Feitar com a camisola do Sporting, agora corre pela RB Running. Carlos Silva estava a perder ritmo relativamente aos dois mais adiantados. Impressionante sempre a passagem pelos túneis, com toda a gente a fazer barulho, amplificando o som. Neste caso eram incentivos de apoio a Rui Silva, que à partida para esta corrida tinha dado a receita para cumprir os 10 km. Depende do objetivo de cada um, mas atendendo sempre que se tem um objetivo e correr para esse objetivo, não entrar nas loucuras, porque cada um tem o seu ritmo e o circuito não é assim tão fácil como parece, e a maioria das pessoas, para não dizer grande parte deles, correm casualmente ou não correm, não treinam com frequência para este tipo de provas, por isso há que controlar o esforço e desfrutar da festa acima de tudo. Rui Silva, mais do que Luís Feitar, apoiado pela massa associativa do Sporting, por todos os atletas de verde e branco que estavam a correr. Voltamos também a espreitar a corrida feminina. Pois, mãe. Sandra Teixeira na quarta posição, há 15 anos que representa o Sporting Clube de Portugal. E há haver algumas alterações pouco mais à frente, já vamos ver. Ercília Machado, na terceira posição. Uma atleta, uma cara nova no Sporting, atleta natural de Santo Tirso, que vai completar 25 anos na véspera de Natal. Na frente feminina estava também a começar da melhor maneira possível a estreia de Catarina Ribeiro com a camisola do Sporting. A atleta de Lousada esteve sempre em luta direta com Carla Rocha, mas nesta fase da corrida, quase a chegar aos 7 km, Catarina Ribeiro deixou a adversária para trás e ia ficar completamente isolada. Carla Rocha perdeu momentaneamente as forças, um pouco mais à frente, depois seria ultrapassada por Ercília Machado, ou seja, a tal alteração de que falava há pouco, com Catarina Ribeiro já isolada. Ercília Machado tinha chegado ao segundo lugar e Sandra Teixeira à terceira posição. Catarina Ribeiro, 22 anos, natural de Lousada, recentemente conquistou o bronze nos 3 mil metros nos campeonatos ibero-americanos realizados na Venezuela, onde participou também nos 5 mil metros. Foi quarta classificada dessa vez. É já considerado uma boa referência, com muito para dar ao atletismo português. Este é o grupo perseguidor da corrida masculina, o trio que segue exatamente atrás do trio da frente. Neste caso, Ricardo Val, Hugo Carreira e Ricardo Mateus. Lá na frente, já bastante distanciados, os três que estavam mais adiantados e que iam discutir entre si a vitória nesta segunda edição da Corrida Sport. 8 km é o momento decisivo, o momento em que definitivamente Carlos Silva, o vencedor da corrida Sporting do ano passado, começa a ficar para trás, com maior distanciamento para Luís Feitara e também para Rui Silva. Era um momento também em que começava a chover com alguma intensidade, de alguma maneira sem estragar o andamento dos atletas profissionais, que apenas se aproveitavam para refrescar com a chuva que começava a cair. Para os populares, um pouco mais difícil esta chuva, que, sendo intensa durante breves instantes, acabou por refrescar toda a gente. Já muito perto de completar os 10 km de prova, Rui Silva com uma passada mais vigorosa do que Feitara. Feitara, 39 anos, ainda a pensar em ir aos campeonatos do mundo do próximo ano.
e que está a começar a trabalhar agora para ser selecionado depois de, na maratona dos Jogos Olímpicos de Londres, ter chegado em 48º lugar. Rui Silva, ao contrário de Feiteira, acabou por não participar nestes Jogos Olímpicos devido à lesão. Ele tinha como objetivo a prova de 10 mil metros, mas acabou por ficar fora da comitiva olímpica. O último túnel, o último grande obstáculo para Catarina Ribeiro, aqui acompanhada por Mário Teixeira e Ercília Machado, estava logo atrás na segunda posição. Os lugares da frente de corrida feminina estavam também claramente vincados, ainda muito antes de se entrar no estádio de Alvalade, onde ia terminar a corrida. Este é o túnel, pouco antes de se entrar na Praça da Maratona, que depois dá acesso ao interior do estádio de Alvalade. A meta estava instalada exatamente junto ao banco de suplentes da equipa de Alvalade. Entrada para o fosso de Alvalade, a meta estava logo ali, havia um estádio molhado, mas ainda assim a festejar esta passada vigorosa de Rui Silva, a encaminhar-se para a zona de meta, a sair do fosso para a zona do relvado. Luís Feiteira com cerca de 4 segundos de atraso relativamente ao vencedor da prova. Luís Feiteira, segundo classificado, vitória sem qualquer margem para dúvida para Rui Silva, a bater o tempo alcançado no ano passado, a melhorar em poucos segundos a marca de Carlos Silva, que era desta vez o terceiro classificado. Aí está também ele a chegar junto ao relvado e a meta ali estava. Os três primeiros, com o cumprimento entre primeiro e segundo classificado, entre Rui Silva e Luís Feiteira. Depois, Carlos Silva estava feito o pódio da Corrida Sporting 2012. Era um domínio verde e branco, que também ia acontecer na corrida feminina, sobretudo na corrida feminina, uma vez que nos homens Luís Feiteira representa a RB Running. Mas na corrida feminina, esse sim, esse pódio foi todo ele verde e branco, com Catarina Ribeiro entrar aqui no estádio de Alvalade já com toda a certeza de que ia chegar ao triunfo nesta prova, sempre acompanhada por Mário Teixeira. Catarina Ribeiro, 22 anos, a envergar pela primeira vez as cores do Sporting e a vencer. Não podia ser melhor esta estreia leonina. A jovem natural de Lousada ia fazer a marca de 34 minutos e 11 segundos, ou seja, nesta segunda edição da Corrida Sporting, a marca acabou por não ser tão boa como no ano passado, porque em 2011 a vencedora tinha terminado com o tempo de 33:45. Na segunda posição estava a terminar Ercília Machado, também estreante pelo Sporting, e lá atrás vinha Sassi, como é conhecida a atleta Sandra Teixeira, fazendo a festa também antes de chegar à linha de meta e a dirigir-se a todas as pessoas que estavam na bancada pouco antes de terminar a prova. Estava assim também conhecido definitivamente o pódio da corrida feminina. I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns into gold. Everybody knows I got the magic in me. When I hit the floor, the girls come snapping at me. Now everybody wants a blast of magic, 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 magic. Oh, ooh. Your mind. Pick a verse, any verse, I hypnotize you with every line. I'll need a volunteer, how about you, with the eyes? Come on down to the front, stand right here and don't be shy. I have you. Não, não estou nada cansado, as pernas é que já não dão mais. Já que estão 73. Força, dedicação e devoção para chegar à glória. Queria dizer que a partir dos 2 km estava morto, mas os 8 km a seguir foram pelo Sporting, porque eu acredito no Sporting e nunca vou deixar de acreditar. Oh, e o Sporting é o nosso grande amor.
terminaram classificados 4.181 atletas. Foi, sem dúvida, uma manhã diferente em Alvalade. Revela que é uma grande adesão a esta prova, a vitalidade está presente e acreditamos que é uma maneira desportiva, que é aquela que é mais importante de unir todos os sportinguistas. Faltava a consagração dos vencedores na Praça do Centenário. Rui Silva, Luís Feitari e Carlos Silva, o pódio da corrida masculina. O Sporting não é só futebol. Bom, tem várias modalidades, apesar do futebol estar a passar uma fase menos boa e é, realmente é a modalidade mais relevante no clube. Mas nós tentamos, penso que todos os atletas que representam o Sporting, de alguma maneira, quando não lhes corre bem, não é por vontade própria. E penso que o futebol está nessa situação. As coisas não estão a sair bem, mas não será por vontade própria. Terá uma questão de uma fase menos boa, certamente irá passar e esperemos que seja o mais breve possível. Resultados finais para os 10 primeiros é o quadro de honra. Notam-se os 4 segundos de diferença entre Rui Silva e Luís Feiteira. Foi um espico engraçado, a corrida foi muito aberta, entre 4 a 5 atletas, todos eles por acaso de Sporting, e foi animada, foi, em termos de ritmo foi uma corrida um pouco espivitada para aquilo que provavelmente estavam a pensar. Mas foi boa, foi dentro de um espírito competitivo bastante engraçado. Foi o reeditar de um velho duelo. Na corrida feminina destacou-se Catarina Ribeiro. É muito bom poder vir para o Sporting esta época e começar também esta fase da minha vida. E acho que nada melhor do que vencer na prova de Sporting. Houve 47 segundos a diferenciar a primeira da segunda classificada. Preparei-me, claro, para esta prova, mas como só tenho 2 meses de treino, porque tive uma lesão muito prolongada durante 9 meses, fiz o meu máximo, dei o meu máximo e foi muito gratificante ter ficado em segundo. Bandeira verde, leão, e uma esperança sem fim, muita fé no coração. Rapaziada, hoje são bem o que eu lhes digo, gritem todos comigo, viva o Sporting! Rapaziada, quer se passa, se não passa, a vitória será nossa, viva o Sporting! Rapaziada, hoje são bem o que eu lhes digo, gritem todos comigo, viva o Sporting! Para o ano, a Corrida Sporting vai voltar a animar as ruas da capital. Já foi anunciada a renovação por mais 2 anos da parceria entre o Clube de Alvalade e a HMS Sports, a empresa responsável por esta organização, à qual os sportinguistas responderam positivamente. É um orgulho poder contar com esta gente, com tanta participação, e o sucesso da prova é mesmo os participantes, ou seja, isto é uma forma mágica que não tem muito de mágico, que é os excelentes participantes, a grande organização e o profissionalismo da organização, e o orgulho de sermos todos do Sporting e os nossos atletas que deram a cara para esta prova, o ecletismo do Sporting no seu melhor, a promover o bem-estar, a prática do exercício físico, e estamos a contribuir para pormos uma população portuguesa mais saudável e verde e branca. A vitória é sempre nossa! Viva o Sporting!